coisa para morrer. Sexta-feira 13. Tem sempre alguma coisa para acontecer mais, mano. Dá pra passar você, né? Então, você quando te disse que encarrei, fiquei aqui, vai, ou não? É sim, cara. É? Fora, meu caralho, vou até brigar comigo. Fora, eu acho que gasta nem as banheiras, cara. Fora, não gasta sair de cena, cara. Não tora, pá. Fora, as mãos. Fora, eu acho que gasta nem as banheiras. Fora, as mãos. Põe um som na louça, lá, Jacaré. Já falou, mano. Ainda falou, então, eu estou comigo ou eu estou com isso? A sombra. Não. A boa. Ah, vou creme nesse com vírus dentro do mentiroso de merda, vai mesmo, otário, palhaço, meu caralho. Volta, salta a janela, sim. Tá tendo um dinheiro, amanhã de sol. Vamos, dinheiro. Vamos, dinheiro. Onde é que tá, caralho? Fugiu ontem, mano. Sombra, sombra, caralho. Isso é estranho. Muito longe. Toma, dragão. Mas pra lua? Não volto nunca mais. Tudo na hora que está fechado no prisão. Não, está escrito. Vive de dia, descansa de noite. De noite é.